O piloto dá uma volta no ar e se prepara para mais uma acrobacia, mas o avião perde o controle, não completa a manobra e cai no mar. Centenas de pessoas assistiam à apresentação no Farol da Barra. Meu Deus do céu! Achei que de fato era uma manobra, uma brincadeira que ele estava tentando chamar a atenção do público. Mas eu percebi que ele iria cair porque ele ficou sem controle. Foi horrível, a gente estava vendo o show e de repente um dos aviões ficou sozinho. Ele começou a fazer algumas acrobacias, mas em velocidade muito baixa. Na terceira vez que ele tentou fazer ainda um looping, o avião estolou e caiu de bico. Os aviões participavam de um espetáculo em comemoração ao mês da aeronáutica. A esquadrilha Textor Air Show é composta por 3 aeronaves e fica em Goiânia. Já tinha feito mais de 350 apresentações em todo o Brasil. Segundo a aeronáutica, o acidente aconteceu a 2 quilômetros da praia. O modelo da aeronave não permite que o tripulante consiga ejetar o assento. Segundo testemunhas, o resgate durou cerca de 40 minutos e foi feito por um helicóptero da Polícia Militar. Mas o piloto morreu antes de chegar ao hospital, após uma parada cardiorrespiratória. André Textor fazia parte da esquadrilha que promove shows aéreos e é formada por familiares. A aeronáutica vai investigar as causas do acidente. Susto total, né? Todo mundo ficou desesperado.